Eu já fiz caminhada ontem de 12,5 km. Bastante coisa para quem não tem esse hábito. Só pude fazer porque eu tô na quarentena e eu costumo caminhar em áreas isoladas assim, deliciosas. Mas como eu tenho miastenia, se eu faço bastante atividade física num dia, no outro dia o corpo fica com menos força, né? Hoje eu não vou andar 12,5 km, eu só vim aqui relaxar. Estou mais devagar.